gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog e hoje eu vou gravar aqui um pouquinho do nosso dia pra vocês. Eu vou ter que ir na festinha do Rafa, ele vai dançar lá na escola. Espero que vocês gostem aqui de acompanhar mais esse dia com a gente. Não esqueça de deixar aqui o seu like, tá bom, no vídeo, se inscreva aqui no canal, ative o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo, porque como eu sempre falo pra vocês, aqui tem vídeo novo toda semana. Então vamos começar aqui mais esse dia, né, que tem bastante coisa pra fazer. Eu começo a gravar e a Mia já fica aqui, gente, ó. Gente, eu tô gravando aqui pra vocês e tem uma coisa fofucha, gostosa, que fica aqui miando, que apareceu no vídeo. Falou, gente. Minha mãe me deu banho ontem, eu tô toda celosa, toda perfumada. Gente, acabei de chegar da escola do Rafa e agora eu vou começar a preparar o almoço. Já são 11h30 da manhã e hoje eu vou fazer um franguinho frito, arroz, feijãozinho, tudo fresquinho. Então, vamos lá. Agora eu vou pra cozinha. Já prendi aqui o cabelo, né? Gente, e o que que eu falei pra vocês? Que eu encontrei, né, uma padaria que faz bolo. Olha o preço, gente, que baratinho. E olha só esse bolo. Olha isso. Olha que bolo bonito, gente. Por apenas R$ 8. E vocês me perguntam, será que é bom? É, gente. Felizmente é. Por isso que eu tô querendo aqui, né, me controlar. Não vou mais comprar. Esse é o último. Mas agora é só mês que vem. Então, a gente já almoçamos. Como vocês viram, a gente foi na festinha do Rafa na escola, né? E agora a gente vai procurar uma cortina pro banheiro. Aqueles varões que coloca... É, com pressão, sabe? Que vocês me disseram que tem esse varão, né? Que facilita bastante. E também eu vou pesquisar o preço das panelas, gente. Porque as minhas panelas estão muito feinhas e eu quero comprar umas panelas para começar a fazer vídeo de cozinha comigo, que eu sei que vocês gostam. Então a gente vai no centro agora aqui da cidade. O Rafa tá aqui atrás. Cadê você, Rafa? Aqui. Oi, gente. Só não tá aqui dirigindo. E aí a gente vai mostrar um pouquinho lá pra vocês também os preços das coisas. Mostrando também quanto que tá as panelas, né? Porque eu tava pesquisando, tá muito caro. Vamos ver se a gente consegue aí uma promoção boa, né? Aproveitando aqui, ó, que o maridão tá de férias. Essas épocas assim, de férias é bom porque eu posso aproveitar ele assim à tarde pra gente sair, né? Então o Sandro tá de férias da empresa. Porque muita gente pergunta, né? Que às vezes vê o Sandro saindo assim à tarde comigo. E fala, ah, seu marido não trabalha. Lógico que ele trabalha, né, gente? Ele tem o emprego dele, ele trabalha na indústria. E agora ele tá de férias, né? Esses dias ele tá em casa, então a gente consegue sair à tarde. Mas quando ele sai comigo à tarde, assim, pra fazer compra, ele trabalha no período da manhã. Quando ele não tem aula na faculdade, à tarde ele tá em casa. Então às vezes o pessoal fica comentando, ah, seu marido sempre tá com você, às vezes nos vlogs, aí à tarde andando de carro, ele não trabalha não, é? Lógico que trabalha, né, gente? Só que também ninguém é escravo, trabalha 24 horas. Ninguém então, vive de vento, né? Ninguém vive de vento, né? Alguém tem que trabalhar em casa. Então é isso, gente. Aí eu vou mostrando lá pra vocês, lá no centro da cidade, o que a gente for comprar também, os preços. Tivemos aqui colocar combustível. O etanol aqui nesse posto tá R$ 2,54, né? R$ 2,55. E ali tá aquele preço, mas a gasolina aqui tá R$ 4,05. Ali é se você abastecer acima de 30 litros, sai aquele valor, R$ 3,99. Hoje tá bem cheio aqui, tô até achando estranho. Geralmente não tem stand de carro, não. A gente vem aqui no mercado e essas daqui tá quanto? R$ 100? R$ 100. É, ó, tá R$ 100, R$ 99,99. Mas essa daqui era a que eu tinha, não quero comprar da mesma. As panelas separadas também tá bem carinhas, gente. Frigideira R$ 79,99. Vamos ver aqui. Ó. R$ 39,99. Essa daqui tá R$ 34,99.
Essa aqui, ó, R$49,99. Mas é a mesma daquela. Tem essas da Rochedo. Eu tava querendo comprar da Rochedo. Aqui tá R$61,99. Gente, essas daqui a minha mãe tem. Só que ela fala que dá um trabalho pra limpar essas panelas. E também ela pode... Ela queima muito, sabe? Que ela é bem... Aqui a parte de baixo, ó, como que é. Bem grossa. R$99,99. Só uma panela. Eu acho essa daqui muito linda, ó. Ela é de inox. Comente aqui abaixo o que vocês acham aí, quem tem, né? Eu acho que ela dá muito trabalho pra limpar isso aqui. Mas é linda. O conjunto tá R$299, ó. Ela tem 4 peças. Tem essa Mônaco também. Essa Mônaco da Tramontina é bem bonita, hein? Só que é o preço. R$419. Ah, essa é aquela mais grossa da Tramontina. É diferente, não é igual aquela nossa. Sei mas não. Não tem aqui, não tem ela aqui embaixo. Não, acho que não é essa aqui, não. Essa aqui é aquela lá que tá baratinha. Esse daqui é de inox, tem branco e azul. Tá R$19,99. Até amarelo também. Eu tenho um desse aqui, ó, parecido com esse. Que ele dobra assim, né? E facilita bastante pra guardar. Vamos ver as facas também, colheres, que eu também tô precisando. Eu queria comprar dessas daqui, ó. Que eu acho ela bem resistente. Também é lindo, né? E tá quanto cada um? R$7,39 cada? E tá R$7,39 cada um, meu Jesus amado. Caro, né? Esses outros aqui são mais baratinhos, ó. Daí tá R$5,69. Será que é cada mesmo? É. É a unidade. Esse daqui tá R$1,99. Deus me livre. Mas eu acho que o melhor mesmo é esse daqui, ó. Que ele não, você encosta na panela e não estraga esse aqui, ó. Dura bastante tempo. Mas o cara, né? Não estraga não, se você não queima de plástico, derrete tudo. Não tem nem faca. Olha esse aqui, eu não tinha visto dessa cor ainda. Bonito também, né? Uhum. Eu acho que... Qual que você acha mais bonito, Sandro? Vermelho ou esse daqui? Eu não vou levar não. Esse aqui é castanho, ó. Polido castanho. Esse aqui é vermelho. Isso é caro pra caramba. R$7,39 cada um. Tá é, mas às vezes eu encontro o conjunto assim, ó. Que isso é mais barato. Cadê a Tramontina? É, não tem. Pior que colher é fogo. Colher tem que ser da Tramontina. Tem que ser. Você compra essas colheres baratinhas. Elas, qualquer coisa que encostou no, na panela já derrete. Isso aqui. O que é? Meu desse aí já tá tudo derretido, o amarelo que eu tenho. Acho que eu vou comprar, acabar comprando é assim, ó. É, a gente veio aqui pesquisar, gente, mas as panelas aqui tá tudo cara, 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 cara. Ó a minha panela, eu tô querendo comprar uma outra dessa aqui também, ó. Aqui tá R$189 dessa aqui. Essa daqui tá R$189. Essa aqui da Rochedo. Nossa, tá em promoção, Sandra. Será que é essa? Tá R$69,99? Ah, não. Essa é a Croque. Essa daqui, ó. Ah, eu já tenho essa panela. Essa daqui eu já tenho. Eu quero uma outra dessa aqui, ó. Muito boa essa panela. Olha só que lindo esse aparelho de jantar. Fiquei babando. Lindo, né? Olha a xícara. Lindo demais. Tá R$299. Um pouquinho caro. Olha esse outro também, gente. 20 peças. R$299. Eu acho que esse aqui é pra tomar sopa, né? Muito lindo também. Gente, viemos aqui em outro mercado. Eu tô pesquisando ainda aqui. Tem esses outros também. Esse daqui, ó. Achei do... Vitale tá R$329, caro. Okay. Tinha, cadê aquela Tramontina que eu tava vendo lá o preço?
Tem a Nigro. Nigro também é uma marca boa. Qual? Essa daqui, ó. Tá 349. Você é doido. Aí vem com a panela de pressão. É, vem com a panela de pressão, né? Aí, ó, é tão difícil, né? Essa aqui tá 329. Olha a panela da Nigro. Olha. Essa rocheira também tá bonita, hein? Essa daqui. Ah, essas panelas aqui eu acho que não. Essa é brilho. É brinox, né? Brinox. Essa de inox. Mas eu acho que não gruda não, viu, dona? De inox não, viu? Será? Não gruda, mano? Gente, olha só que lindo esses potes. Mas olha o preço. R$39,90. Gente, eu encontrei umas panelas aqui, ó. Eu acho que eu vou levar só separado, sabe? Eu não vou comprar o conjunto. Da que eu queria, que é a Mônaco, da Tramontina, tá R$700, muito caro, gente. Vem só quatro panelas. Eu acho que eu levando essa daqui, olha só a qualidade, ó. Muito linda, né? Eu levando três panelas dessa vai sair muito mais barato do que eu comprar da Tramontina. Eu achei bem bonita, ó. A qualidade também parece ser bem boa. Olha só. Então tá escolhido. Eu vou levar essa menor. Essa daqui, essa menorzinha tá. Acho que tá 72. 72, eu acho. Essa daqui tá 93. 93. Essa daqui tá 93. A frigideira tava 62. Então, acho que eu vou levar três peças. Vai sair o quê? Não vai dar nem 300, né, Sônia? Então eu vou escolher aqui, aí em casa eu mostro pra vocês as que a gente pegou aqui. Gente, agora eu vim aqui na última loja. Vou tentar achar a cortina lá do box, né? Qual a cortina de banheiro? Esse tem aqui. Não sei se vai ter não, viu? Ah, tem aqui, ó. Essa cortina de box, mas eu acho que ela é muito. Isso é tubarão. Isso daqui é muito fininha, de plástico, né? Eu queria uma de. Ah, e falaram o nome lá da cortina. Então tem essa cortina aqui. Tá R$14,90, ó. Agora eu vou ver se eu encontro aqueles varão de pressão, né? Que não precisa furar a parede. Gente, acabei de chegar em casa, fiquei a tarde toda na rua, gente, batendo perna. Então eu passei em algumas lojas, como vocês viram, pesquisando as panelas. E foi uma saga das panelas, gente, porque tava tudo muito caro. E eu encontrei também a cortina que vocês falaram aqui no canal, né? Então eu vou mostrar aqui agora pra vocês as panelas que eu comprei e a minha cortina pro banheiro. Foram as panelas que eu comprei, ó. Essa Finlandic, sei lá. Essa marca aqui que vocês estão vendo. E eu achei ela bem resistente, tá vendo? Um material bem bom. E como eu mostrei pra vocês lá, tava tudo muito caro, as panelas, né? Também comprei espátula de silicone, né? Pra não ficar danificando o material. Porque aquelas colheres de madeira ou metal pode arranhar. Então eu comprei essas duas aqui, ó. Passei em uma outra loja. Mesma loja que eu comprei a cortina. Eu acho que essa daqui foi R$9,00. E essa daqui eu não lembro o preço, gente. E as panelas, vocês viram os preços lá no mercado, né, que eu mostrei pra vocês. Saiu bem mais em conta do que eu comprar aquela da Tramontina que eu tava mostrando pra vocês. E a cortina, eu encontrei essa daqui, ó, só tinha nessa estampa. E na realidade essa daqui era a última cortina, gente. Então ela é de poliéster. Muitas meninas me deram essa dica aqui no canal, né, pra eu procurar essa cortina de poliéster. Aí ela tem esses ganchinhos, ó, vendo? Eu queria ter achado essa estampa branca com flores, mas não tinha. Mas eu acho que vai ficar também bonita essa cor lá no banheiro. Eu também encontrei o varão de pressão, ó, que vocês me disseram, que não precisa furar a parede. Esse daqui, ele é de 1,90m, vai de 1 metro a 1,90m, né? Agora, né, gente, como eu cheguei tarde, olha só a nossa janta. Vamos comer uma pizza, sair um pouquinho aqui do regime, mas compensa, porque hoje eu andei bastante, gente, então eu tô morrendo de fome. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aqui de mais esse vídeo. Mostrei aqui um pouquinho da correria desse dia, né? Como eu falei pra vocês, marido tá de férias, então a gente saiu mesmo, foi passear. Vamos bater perna por aí. E aí depois eu vou falando pra vocês aqui no canal o que eu achei, né, dessas panelas. Também não percam, né, os próximos vídeos que eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar a cortina lá no meu banheiro.
Então, um super beijo, muito obrigada a todos que assistiram até aqui. Fiquem com Deus, tchau, tchau e até o próximo vídeo.